Pois bem, 6 de agosto, feriado em Matão, feriado religioso, por conta, né, da festa do padroeiro São Bom Jesus. Para falar sobre essa celebração, estou aqui com o Padre Jorge. Padre Jorge, um dia muito especial, né, para a Igreja da Matriz, a Igreja do Centro, como a gente fala aqui, né? O padroeiro Bom Jesus dá o nome a ela, né? É festa do padroeiro da paróquia do Senhor Bom Jesus e também da cidade. Lembrando que a capela, lá nos idos de 1890, seguintes, começou tudo com a capela do Senhor Bom Jesus. E depois, em 1898, foi levada à paróquia, e é no 4 de março de 1898. Depois, lá no 27 de agosto, que é do município, né, da cidade de Matão. Hoje celebra-se então o dia do padroeiro, Senhor Bom Jesus, com a programação às 15 horas, daqui a adoração eucarística, depois às 18h30 o terço em louvor ao Senhor Bom Jesus, e às 19h30 então a celebração eucarística, com a participação da comunidade católica de Matão, ou seja, com a participação dos padres das outras paróquias da nossa cidade. A nossa quermesse, a parte social, encerrou no dia 4, domingo, que foram 99, foi a 99ª edição da festa do padroeiro do Senhor Bom Jesus, que iniciou-se com as famílias de ontem e continua com as famílias de hoje. Que é mais antiga daqui a própria Matão, né? Porque a paróquia tem 126 anos, quer dizer, 99 anos de festejos, né? Então você vê aí quanto tempo que a festa do padroeiro é comemorada, é celebrada, é vivenciada no meio de nós. Agora, na tradição católica, né, na religião católica, o padroeiro, né, remonta lá ao século VII, né? É uma tradição muito antiga, né? Vários locais do mundo, né, tem o seu padroeiro, né? Cada um o seu padroeiro particular. E isso quer dizer aí, o padroeiro é quem defende, né? Quem protege aquela localidade, né? Sim, o padroeiro, tanto que aqui no início, aqui em Matão, foram fazendeiros que doaram terra para a construção da capela do Senhor Bom Jesus. Então, o Senhor Bom Jesus é a segunda pessoa da Trindade, tem que ressaltar isso, e é filho de Deus, e ele que é o patrono, ele que, vamos dizer assim, protege, como você falou, sobre o patrocínio dele, né? Sobre a sua, sobre sua, sobre seu guarda, sua, não é responsabilidade, Guarda. sua guarda, né? Gaguejei um pouco aqui, então, mas é isso, tá bom? Agora também tem um significado muito forte também, né? O padroeiro, né, dentro da liturgia católica, né? Sim, tem cada paróquia celebra o dia do seu padroeiro no dia daquele que é dedicado pela igreja, o dia, né, do santo. Então o nosso é dia 6, porque a igreja celebra hoje a festa da transfiguração do Senhor, que é, o Evangelho diz que Jesus se revela, mostrando já a sua ressurreição, e também a revelação dele que é filho de Deus, filho de Deus. Então, é o Senhor Bom Jesus. Agora, o Senhor Bom Jesus recebe esse título por causa da sua flagelação lá na Quinta-feira Santa para Sexta-feira Santa, quando foi condenado pelo tribunal do Sinédrio, lá no, sob o domínio do Império Romano, na Palestina. Agora, padre, já houve, né, duas celebrações durante aí a terça-feira, às 19h30, então se encerra aí a celebração religiosa do padroeiro de Matão. Isso, às 19h30 é a celebração em ação de graça, Eucaristia, encerrando a festa do padroeiro. E a capela sobre a qual o senhor se referiu é nesse local onde está construída a matriz, né? É que eu saiba assim, né? É sobre aqui. Já mudou, né? Até chegar nessa construção. Agora, padre, também é importante, né? Claro que tem o caráter espiritual, religioso, né? Mas é histórico também, né? Para a cidade de Matão, né? Sim, porque faz parte da história, né? Como tudo começou em Matão, com a capela do Senhor Bom Jesus, com a doação de terras desses fazendeiros para que a cidade fosse fundada, iniciada, sob o patrocínio do Senhor Bom Jesus, sob a guarda do Senhor Bom Jesus. Agora, para encerrar, sua bênção, né? A sua mensagem final nesse feriado religioso aqui em Matão, né? Que é o dia do padroeiro. Então, nesse feriado, nós pedimos ao Senhor Bom Jesus que ele continue derramando muitas bênçãos e graças sobre toda a cidade de Matão, sobre todos nós, e que nos fortaleça na nossa caminhada de fé, de esperança, de caridade,
e que a gente possa cada vez mais vivenciar um amor fraterno entre todos nós. É o que pedimos, pedimos ao Senhor Bom Jesus, que abençoe, fortaleça, ilumine a vida de cada um de nós, assim seja. Amém.